Isso mesmo, meu, olha só. Juju Salimena está posicionada porque a gente vai demonstrar para vocês aí entenderem melhor como é que funciona a dinâmica da prova. Eu estou aqui posicionado também com meus dois companheiros, Nestor e Tião. Sim, muito bem. Juju, olha só, a esteira vai começar a correr, você tem um minuto. Você tem que vir correndo, encher o copo do Tião, número um, de água, leva até aquele balde e despeja. Vem correndo até o meu número, número 2, enche o meu e despeja. Aí você vai no Nestor e despeja. E depois você faz tudo de novo. Lembrando que a cada 20 segundos, a velocidade da esteira vai aumentar. Juju Salimena, eu quero saber, tá preparada? Tenho medo. Tem medo, mas isso não vai mudar nada aqui, Juju, que você vai demonstrar pra gente. Pode ligar a esteira e vamos começar agora a demonstração da prova. Vamos lá. Boa. Tem que despejar lá, despeja lá. Isso. Vamos, Juju, vamos. É rápido, hein? Não pode ir devagar assim. Vai perder. Aumentou a velocidade da nossa esteira, hein? Bora, Juju, é no Tião, vamos, vamos, vamos. Tem que despejar lá. Vai logo, Juju. Aumentou a velocidade da esteira. Vamos, enche meu copo. Despeja lá. Vai, Juju. Vai logo, Juju. Não pode derrubar o copo. Acabou. Tempo acabado. Essa foi a demonstração do quem dá mais caldo. E aí, Mion?